Meu maior São João do mundo, na verdade, começou na Rua da Floresta. Era a Rua João Lourenço Porto. Ali era onde se realizava o São João de Campina. Eu, antes de ser prefeito, frequentava a Rua da Floresta e participava dos festejos. E como eu via as donas de casa, as senhoras da rua, colocaram um pavilhão, umas mesas, um conjunto musical e a afluência de público era extraordinária. Ali me deu a ideia, por que Campina não tem um local para realizar esse evento? Um evento, um espaço que Campina Grande carecia para realizar eventos, um parque. E eu rodando a cidade, encontrei ao lado do Açude Novo, onde hoje é o som do Pago do Povo, uma área imensa, era um mangue, chamado Coqueiro de Zé Rodrigues. Aí me veio a ideia, por que não fazer aqui um parque, realizar o São João e eventos, que a cidade não tinha onde fazer um grande evento. Fui muito contestado pelos meus secretários, eu me lembro que eu fiz uma reunião, o secretário de saúde, então construiu um hospital naquele local. O outro secretário sugeria uma coisa e outra, e eu me fixei num parque, no Parque do Povo. E até o nome que foi o próprio que dei. Digo, eu quero fazer um parque para o povo, para fazer eventos e promover a cidade economicamente e culturalmente. Eu senti que Campina Grande estava numa fase de transição econômica. Eu imaginei que o São João poderia ser um evento que iria carregar recursos, movimentar a cidade e projetar a cidade. Então comecei a investir. Deu trabalho de engenharia muito grande, porque o coqueiro era uma espécie de um mangue. Tive que fazer um canal muito grande. Fui contestado, porque o custo era alto, mas persisti. E hoje, eu acho que ele ultrapassou as minhas expectativas. Porque eu projetei na mídia nacional, divulguei a cidade. No primeiro ano, o público foi, assim, sensacional. Nunca imaginava que desse tanta gente, gente do Rio, de São Paulo, mas eu fiz uma mídia, modéstia à parte, bem feita, no sul do país. E posteriormente, já no outro ano, eu já larguei para internacionalizar. Aí já começou a receber turistas estrangeiros e o comércio realmente se sentiu estimulado, que a cidade movimentou por inteiro. Então, além do aspecto urbanístico, tinha um aspecto econômico e cultural. Quando a gente queria fazer um evento com um grande artista, não tinha um espaço. O único espaço era o Teatro Municipal, que foi construído no governo Severino Cabral. Então, com muito denodo, com muita persistência, eu digo, eu vou fazer o maior São João do mundo. Depois eu vi populares. Eu me lembro de um Zé Fogueteiro, que morava na Rua das Embiras, que ele disse, doutor Ronaldo, por que o senhor não faz aqui dos coqueiros um parque? Aí deram um parque de diversões, um parque para crianças. Eu digo, não, eu vou fazer um parque para ser utilizado como o maior São João do mundo, que eu quero fazer em 30 dias. Aí foi uma ideia de Heraldo César. Heraldo disse, você podia fazer o São João 30 dias, em vez de 3, ou 2, ou 1. Então a ideia de Heraldo, eu acatei. E não, eu vou realizar 30 dias de festas para mobilizar a cidade, movimentar a cidade e atrair economicamente recursos para a cidade, para o comércio, para as pessoas em geral, dar emprego, emprego e renda. E eu confesso que mandei elaborar o projeto
de arquitetura, não aprovei, mandei refazer e refiz várias vezes. Eu, o arquiteto não entendia o que eu queria. Eu cheguei ao projeto pronto, eu mandei aumentar o número de banheiros. Eu digo, não, isso aqui vai dar muita gente, isso aqui vai ser um parque que vai reunir 50 mil pessoas, num grande show, até num grande comício. E o projeto foi finalmente aprovado, com o veto de Margarida, que queria uma escola, o secretário de saúde queria um hospital, e assim por diante. Mas eu me fixei, digo, Campinas precisa de uma área para cultura, para desenvolver a cultura, principalmente a cultura regional. Até os congressos de violeiros e poetas era feito no teatro municipal. Mas o espaço era pequeno para o afluxo de pessoas que compareciam ao Pau Teatro. Fiz a obra, fiz a drenagem do terreno, que foi necessária, porque era uma parte do açude novo. E a minha ideia era desapropriar toda a área até o açude velho. Eu queria emendar. Projetei também um túnel entre o parque e o açude novo. Ficou só no projeto, não tive recurso para fazer. Mas o fato é que com muita alegria eu consegui fazer o parque. E deu certo. Muito mais certo do que a minha expectativa. Hoje é um evento consolidado, não há como mudar. A cidade foi projetada, porque a mídia nacional influenciou muito nisso. E se estabeleceu no Nordeste uma espécie de dicotomia, com Caruaru e Campinas. Sendo que Campinas tinha estrutura, Caruaru não tinha um espaço que tem o Parque do Povo. E hoje eu me sinto feliz. Foi por isso que eu disse, quando o povo sugeriu o parque, eu mandei fazer uma placa de concreto, que lamentavelmente foi retirada depois pelo atual prefeito, que este meu gesto marque o nascer de um tempo novo. O povo pediu um parque, eu fiz o Parque do Povo. Foi primeiro a associação comercial. Pediu apoio, que eu disse que o São João ia mobilizar o comércio, mas eu precisava do apoio do comércio. Aí em seguida eu pensei, bom, eu vou alargar um pouco, eu vou procurar patrocinadores. E o fato, que pouca gente sabe, estou contando, nunca contei em entrevista, eu contei a. Assim, amigos, que eu procurei o gerente da Coca-Cola para patrocinar o São João, para ser um dos patrocinadores, que eu separei em cotas. O Rumontila patrocina isso, a Coca-Cola patrocina aquilo, etc. E o gerente da Coca-Cola me recebeu muito mal. Ele não acreditava em sucesso do São João. Em segundo lugar, aquele que ele disse me doeu. Para vender Coca-Cola, eu não preciso de São João nenhum. Quem era o nome desse homem, pelo amor de Deus? Eu esqueci. Minha memória é muito seletiva. Mas o senhor pode se regozijar que. Deixa eu me falar. Não, mas não. Senhor, que hoje fazem a latinha de Coca-Cola de São João. Que resposta que o senhor deu para esse gerente com o tempo, né? Eu reuni os secretários e contei o fato. E qual é a reação? Qual é a reação? Eu digo, eu vou dar uma de doido. Eu vou proibir vender Coca-Cola em Campina Grande. Aí, como eu não podia proibir vender na cidade, proibir vender no Parque do Povo. Não tinha uma Coca-Cola. O barraqueiro que instalou a barraca, agora você pode vender Pepsi, Guaraná, Fanta, suco de laranja, menos Coca-Cola.
Se vender Coca-Cola, eu caço Salvaguará. E os comerciantes atenderam. Ninguém comprou Coca-Cola. Os caminhões de Coca-Cola passaram na cidade, passaram no Parque do Povo direto. E eu achando bom. Mas o povo foi de uma solidariedade. E eu fui para a rádio e disse, olha, não tome Coca-Cola. Mandei tomar Coca-Cola nos Estados Unidos, aqui não tem. Aí com sucesso, no outro ano, eles já me procuraram para fazer para patrocinar o São João. Aí já tinha a raiva, já tinha passado. E tá bem, você quer patrocinar, reconheceu que o Campina Grande pode passar sem Coca-Cola. Foi uma reação assim, espontânea, mas de brilho. Uhum. Que eu achei um desaforo, para vender Coca-Cola, eu não preciso de nenhum São João. Eu acho que um dos fatores é a autoestima da cidade. Segundo, o São João é uma festa tradicional, que todo mundo participa. E tendo um foco maior, era esse foco atraiu. E por uma mídia, televisão, jornal. Eu acho que eu vinculei meu nome à história de Campina, ao seu crescimento econômico, porque depois do São João a cidade cresceu. Uhum. E agora ela está estabilizada e não há como regredir com esse evento que realmente é o maior do mundo. Uhum. O São João marca muito hoje. Eu valorizava muito a cultura local. E quantos artistas não foram projetados em Campina Grande graças ao maior São João do mundo? Uhum. Muitos. Realmente. Alguns deles até hoje esquecidos. Eu, quando imaginei as quadrilhas, cheguei até, inclusive, eu próprio a dar o dom das quadrilhas. O bairro que formava a quadrilha, eu mesmo sugeri o nome. E eu queria, acima de tudo, preservar a cultura popular, sem elitizar o São João e não perder suas raízes. Isso é mais importante. Eu estava inspirado por Deus. Então eu vou fazer a festa e essa festa vai ser realmente a maior do Brasil. E o parque hoje é um... Raramente ele lota em festas cívicas, que ainda não completei o projeto. Eu queria desapropriar aquelas casas que ficam no final da rua Frei Caneca até o Açude Velho. Embora hoje seja uma área muito grande, são 33 mil metros, né? Mas me emociona, viu? Me emociona. Deus me inspirou. Desculpa a emoção. E governador, para finalizar, como era o São João da sua infância? O senhor lembra? Lembro. Eu tenho um livro, ou Saulo. Chama da luz aí, por favor. Eu tenho um livro, Eu nas Entrelinhas, em que eu falo, é a minha autobiografia, em verso. E eu falo São João, eu morava na rua Salmão de Lucena, Campina Grande, e minha mãe fazia uma fogueira, porque a minha casa era o ponto da rua, das ruas confluentes. Minha mãe fazia uma fogueira e a meninada da rua todo dia para lá, e adultos, e
queima de fogos, brincadeira de adivinhação com quem vai casar, agora da velhinha. Conhece a história da velhinha? Uhum. Dos pinguinhos. Saiu a letra. A letra. Acertaram na sua velhinha? Eu não me lembro.